Grande Márcia, lindona, tá aqui com a gente. Também, a Lepe, a Walkley, a Forno também ao Grupo Coral, a Geradora. E obrigado também a Cê, também ao Grupo Coral, a Geradora. E obrigado também a Cê. Segura. Também pra Márcia. Grande Márcia, lindona, tá aqui com a gente. Taruino, Marcelo. Isso aí. Eu gostaria, bom, mas que enfeito, hora da largada. Bonatti, Lorival Rodan. Marlon Coric contra o Tideco Muniz. O Sherpa azulzinho aqui do Marlon. Daqui a pouco a gente tem ação com o Alvino Salvador. Já, já, hein? Tem que trazer gente do mundo inteiro. É demais, é demais, é demais. Não é só o Hot Park, não. Tem todos os resorts ali. Hotéis, grande, muito, muito legal. Vamos lá. E a próxima parada é por lá. Chico, daqui a pouco você não vai ver nem o capô do carro mais, viu? É verdade. Tá olha aí. Só. Muito chique, muito bonita. Vai fazer a transição agora, o 312. Estão pronto aí, não estão em cima? Nossa próxima atração é o número do Chicão. Sensacional, é passar na arquibancada Gillette aí, galera. Se você não pensava, no tempo fechou, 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 fechou. Olha lá no resultado, tem também no telão para você, hein? Você vai acompanhar aqui, já passou na Petrobras. Vamos. Rodrigo Varelo e Marcelo Nascimento no frente da arquibancada. Olha os focados, flechas ali. Atenção, atenção, arquibancada. O Leonardo Rodrigues Dantas e a Cláudia Grande. Parabéns para goiano não, que não sabe. Hot Park, Rio Quente, é a maior instância hidrotermal das quentes, né? É verdade, muito gostoso ali, demais. Nós já fizemos motocross ali, muito. Tá lá embaixo. Foi embora! A Babli Barraza em primeiro, José Fernando Carvalho Júnior em segundo. Perdão. A Babli Barraza. Vai embora! Ele é da Faro, uma vida. Então, primeira coisa, muito bom estar participando do Rally dos Sertões. Sempre falo que é um rally que não tem preço, que não tem igual, que é uma oportunidade única. Está no Brasil e isso é maravilhoso. Então, muito bom poder voltar e participar do rally. Isso é aventura, superação, tudo que a gente já sabe, já viveu e que cada vez que termina dá vontade louca de estar voltando a correr tudo isso. Ficar fora ano passado foi ruim e obviamente a gente quer estar andando sempre. Então que bom que apareceu essa oportunidade e fico muito feliz de estar participando dessa equipe esse ano. É a primeira vez que eu vou nos sertões com caminhão. Eu fiz 4 sertões e mudou totalmente. É uma experiência nova. Tivemos no Sertões Series a primeira prova nossa de todo o conjunto, do caminhão, do navegador, do copiloto, e teve uma adaptação muito boa. Pelo que você viu, o que você está esperando de prova? A gente não tem uma competitividade muito grande em terreno molhado, em circuito curto. Acredito que não vamos tentar ficar entre os 4, os 3 ou 4, né? Só que a partir do dia de prova aí vai começar a normalidade. A expectativa é grande, essa vai ser minha terceira participação na categoria carros. É a primeira vez que eu estou largando sem ter a concorrência do time oficial da Volks, que era praticamente impossível a gente pensar em vitória contra eles, né? Então esse ano acho que o rally vai estar muito mais interessante, mais emocionante para quem estiver assistindo a prova. Em função que tem vários pilotos aí com chance de vitória. Vai ser uma briga bem disputada aí até o final do rally. E vão ser 10 dias de bastante trabalho aí para conseguir chegar no final com um bom resultado.
Bueno, creo que el Rally de Sertores es un rally muy importante, ¿no? Es de las carreras más duras que encontramos en el Campeonato del Mundo. Y bueno, y un gran reto delante, nos esperan 10 días muy duros. Creo que el nivel de pilotos es muy bueno, ¿no? Sobre todo los pilotos brasileños tienen mucha experiencia, conocen muy bien el terreno, saben muy bien a nivel de material cuál se tiene que utilizar cada día. Ah, que eu estou muito satisfeito de voltar para onde eu comecei. Comecei aqui em 2001, vinha correndo todos os sertões, até que entre o Palmeiras e qualquer outra coisa na minha vida, o Palmeiras acaba tendo prioridade. Eu acabei sendo eleito vice-presidente do clube e aí não conseguia conciliar a rally com o futebol. E, bom, e agora estou tendo a oportunidade de voltar, estou super satisfeito.